Bom dia, turma boa! Bom dia, bom dia, bom dia! Aqui o Moído. A tropa amanheceu o dia na raqueada do amigo Pavão, a série aí do Pernambuco. Tropa da Fanha 3Z aí. Só os melhores. Show! Esse safado se embebedou. Esse embebedou. A sorte dele foi picolé. Olha lá. Como é que você vai provar que você não se embebedou, infeliz? Assim? Não faça isso em casa não, viu? Oh, muito vaquejado. Já vinha essa. Quero é trabalheirazinha aqui a pouco. Sai daqui, tu retazão. Tomando é batata, fera. O nego duro. Filmador é diferente, vaqueiro de garantia. Esse aqui é verdadeiro, dessa terra que nós temos. O estado sergipano, de vaqueiro que contemplamos. Seja noite ou seja dia. E eu não quero. Por quê, Bruno? Porque vaqueiro não presta. Vaqueiro é corrida em corrida, é vaquejada em vaquejada, passa 3 dias no meio do mundo e pronto. Aí abandona a mulher dentro de casa. Aí pronto, a mulher vai fazer o quê? Nada, vai ficar dentro de casa e vaqueiro lá, por fim, dançando friseiro, tomando drag em casa. Eu não quero vaqueiro, não. Nunca mais. E ela... Vaqueiro não é uma mulher pro forró. Se tu trouxer a mulher pro forró dessa aí, tu vai dançar o quê? Passar doido pra mim, né? Contra os meus argumentos não há nada. E aí, agora se só caso for com uma pessoa séria? É, no caso com vaqueiro mais não. Vaqueiro irresponsável. Não caso mais com vaqueiro, vaqueiro é tudo irresponsável. Vou dizer a hora a vocês. 7:30 da manhã, olha. Ela falando seriedade, uma peste dessa. Seriedade. Não quero vaqueiro, vaqueiro não presta. É tudo sem prestar. Então tudo ali olhando pra minha cara. É mesmo, não presta não. Porque senão bota o segredo. A filhinha, porra, agora. Calma, calma, Bier. Lá é meio difícil o negócio de cuscuz. Filha é grande. Se vier a carne, sério. Sua sorte é descer cá pra baixo. Olha o encontro do ano aí. Cheio de Daniel. Tá. Hoje em Daniel aí, apresentando a Fanha 3Z. O bonzão. Agora, aqui não tá bom não, menininho, hein? A música é essa? Vá cá! Vá! Vá! Adeus! É assim não, hein? Olha os testes aí, fazendo as guazinhas. Chegando na representação. Querida de Jaels, bora fera. Olha o Mourão aí. Igual do Hélio, fazendo as guazinhas. Vai ser nada. Não, tio Magra, não, você roda, deu? Você é doido. Olha lá, tropa. Olha o gado aí, as ferramentas da vaquejada do Vaqueiro Pavão. Associação do Vaqueiro de Curituba. Gado pra festa do amigo Pavão. E tem divulgações aqui na filmagem. Você que não é inscrito ainda, tanto no canal de divulgações, como no canal Vaqueiro Zé Fernando Original. E o Vaqueiro Habilidoso, viu? Se inscreva no canal, deixe seu comentário aí. Se quiser ajudar seu amigo de diferente forma, tem um Pix aí na sua tela. E também meu número pessoal. Valeu!